Tenho nem vergonha na cara, né? Aparecer assim. Sumir. Tacar bomba ninja e aparecer do nada. E vou responder a caixinha de perguntas. Tá ótimo, o cabelo viu lindo. É, porque tem muita pergunta boa e eu tô doida pra soltar minha língua. Bifa é um conselheiro ativa, que nunca teve um relacionamento decente, entendeu? E ainda quer dar conselho pra vocês. Vai entender. Mas isso daí, gente, eu tive uma pessoa que não tinha nem conversa, nem reciprocidade. Que sabe o mínimo que ela fazia, ela achava que era o máximo? Não aceite migalhas, minha filha. Porque tem um monte de pergunta assim em relação a isso. Uma filha mete o pé, rala, vaza, sai correndo, entendeu? Taca a bomba ninja igual eu faço. Acabei de falar no último agora. Se você percebe que não tá tendo uma troca maneira, ou que você... Opa, tá tudo bem? Ou que você tá se doando demais... E tá vendo que a pessoa... Tá vendo a confirmação? Mete o pé, Fê, porque com certeza absoluta você vai achar alguém que vai te dar a atenção que você merece, entendeu? Tanto homem quanto mulher, isso daí é indiferente. Mas rala. A minha opção hoje em dia é ralar, entendeu? Porra, aí é foda, né? Mas deixa eu contar uma coisa pra vocês. Vou contar, porque eu não sou boca de sacola, entendeu? Chulé é o de menos. O problema é quando a pessoa é muito porca, tá ligado? Tipo, lava a roupa sem sabão, a sopa é tudo fedida. É, sei lá, a pessoa não se cuida, não tem um desodorante, não tem... Mano, vive como essa pessoa? E você ainda tem que ficar do lado? Não, não dá, não dá. Eu sei porque eu já passei por isso, uma pessoa que tipo, mano, as cobertas fediam, as roupas fediam, tomava banho nem com sabão, se eu não levasse o shampoo, o condicionador, o sabonete pra casa da pessoa, a pessoa nem isso, tipo, jogava água no corpo, falava, mano, se passar um ia sair uma crosta. Banho é importante, higiene é muito importante. Mentira e ego. Vou dar outro exemplo pra vocês, porque com certeza absoluta, se aconteceu comigo, já aconteceu com vocês também. A pessoa, ela não gostava de... Ela gostava de me menosprezar pra ela poder se sentir bem. Entendeu? Ego inflamado. Nunca fique com ninguém perto de ninguém que tem ego inflamado, que quer chamar mais atenção que todo mundo, que acha que ela é melhor que todo mundo. Não fique perto de pessoas assim, porque com certeza absoluta ela vai dar um jeito de menosprezar você. E mentira vem junto com ego, entendeu? Mentira não dá não. Mentira é a única coisa que eu não admito. Primeiro, se você estiver perto de uma pessoa e não tiver assunto, já significa que ali não tem compatibilidade, entendeu? Você já tem que meter o pé, porque se não tem assunto, meu filho. Tem pessoas que eu converso, às vezes, 5 horas seguidas e a gente vai emendando um assunto no outro. Quando vê, a gente fala, caraca, olha o tanto de coisa que a gente tá conversando. Mas não fica perto. E qual a outra parte? Caráter. Tá valendo aqui porque eu tô com o dedo em cima. Caráter não tem o que fazer. Caráter não tem o que fazer. Homem que agride mulher, homem que mente, mulher também que mente. Aí já os princípios não vêm juntos, entendeu? No pacote. A pessoa deixou uma lata de lixo. Eu ia até falar um ditado, mas eu até esqueci. Mas isso daí é o que mais acontece, gente. Isso daí desanima absurdamente. Absurdamente, tá? Por experiência própria. Uma pessoa falar uma coisa e fazer outra completamente diferente. E às vezes até te culpa por ela fazer outra coisa, entendeu? Só pro peso na consciência ficar um pouquinho menor. Falar pra vocês que eu já lidei com um monte de pessoas assim. Por quê? Amigos, as pessoas que eu me relacionei, a pessoa tinha que ela tá chamando atenção. Porque se ela não tiver chamando atenção, aí nada funciona. Se ela não tiver tá chamando atenção, ela dá um jeito de chamar atenção, entendeu? Tipo palhaço mesmo. Literalmente. Vamos lá, o que é traição pra vocês? Pra mim, traição já é, tipo, ficar de resenha. Pra mim já é traição, porque ele já tem uma intenção, entendeu? Pra mim é traição. Quando... Todas as vezes que eu namorei, tô solteira, obviamente, mas todas as vezes que eu namorei, tipo... Zero. Zero resenha com qualquer pessoa e tudo mais, porque pra mim isso é traição. Pra mim, ficar curtindo... Ai. Ainda quer que desculpe? Tá de sacanagem com a minha cara, né? Isso aqui é o que mais acontece. Isso aqui é o que mais acontece. Eu tive o desprazer de passar por isso recentemente.
Mas dá até dó, né, da pessoa. Gente, se você for dar em cima de alguma pessoa, sabe, e da amiga da pessoa ou do amigo da pessoa, as pessoas conversam. As pessoas contam uma coisa pra outra, entendeu? Principalmente quando é amigo de verdade. Então, faz isso não, que é feio. Isso pra mim é o pior assim, de tudo. A ingratidão pra mim é uma coisa muito bizarra. Tipo, você às vezes até tentar ajudar a pessoa, tentar fazer o bem pra pessoa, querer o melhor da pessoa, tipo, lavar uma roupa, limpar uma casa que tá podre, tipo, fazer alguma coisa pra ajudar e a pessoa ainda falar, ah, não pedi, parar e parará, ser ingrata. É. Isso pra mim é. Pra mim, ingratidão é o que mais me desanima, assim, absurdamente numa pessoa. Muito. Mas vamos lá também, Mad Show. Vamos lá também. O que que acontece? Você não precisa fazer um crossfit. Entendeu? Vai sentindo as coisas. Vai, entendeu? Não dá. Vai sentindo como é que anda o bagulho. Tipo, tinha. E eu vou falar pra vocês, porque, tipo, essa falta de criatividade, porque eu me relacionei com uma pessoa que eu não tinha nem muita vontade de fazer. Então a pessoa até reclamava, falava, nossa, vai, toma iniciativa, mas eu não tinha vontade de fazer com a pessoa. Então, tipo, acabava que a pessoa me cobrava, mas aí é que eu não tinha vontade, é diferente. Mas agora, quando eu tô com vontade, meu filho. Dou até mortal pra trás. Não devia ter me batido. Então já pode animar de novo já. Já se anima. Começou até o pagodinho aqui pra falar desse assunto. Se ele tá fazendo isso com você, ele faz isso com mais 900.999, entendeu? Vai lá, eu acho bizarro os caras que vêm, curte três fotos nossas, curte uma story e... Acho que você tá dando em cima, gente. Pelo amor de Deus. Que coisa feia. Faz isso não. Muito feio. A pessoa tá sofrendo ou você tá sofrendo? Se você tá sofrendo, sim. Já coloca o cropped aí e reage. Se a pessoa tá sofrendo, é problema só dela também, né? No caso, não é seu. Ai, gordo, eu tô com tanta saudade de você. Nossa senhora. Meu pai já chegou com comida de novo. Morrendo de saudade de você, gordo. Vem me ver. Piscininha aqui, churrasquinho. Bom, se a pessoa não te incentiva, entendeu? É porque você não tem que estar perto. O pior é quando a pessoa usa suas fraquezas contra você ainda, entendeu? Tipo, você conta uma coisa, a pessoa vai usar você contra você depois ainda, depois disso. Tudo culpa do meu pai. Aí não tem o que fazer, né? Sempre que sai com a pessoa, vai um listerine, entendeu? Pra dar uma ajudada, um tridente. Momentos. O pior de tudo não é o ciúme possessivo. O pior de tudo é a pessoa, tipo, falar que nem... Eu tenho muita foto de biquíni no meu perfil, né? Vocês sabem disso. Eu morava na praia, vivo na praia. A pessoa fala que você é vulgar. Entendeu? Tipo, fala, nossa, pra que isso? Parará, parará, parará. Aí vai lá. Primeira coisa que faz é curtir foto da bunda da outra cidadã. Não que a bunda da cidadã não seja bonita, mas... Contraditório, vocês me entendem? Meio contraditório. E chega, né? Também já falei mais do que devia aqui. E... Tô indo, pai. E tenho que ir pra rua, senão vocês enjoam da minha cara. Não teve escapatória. Não achei um Carrefour por aqui. Então... Viemos de extra. Mas... Já falei pro marido que eu vou ver se eu acho um Carrefour. Hoje, uma das medicações mais estudadas na questão de rejuvenescimento, que na verdade não existe, ou como evitar um envelhecimento mais acelerado, precoce, é a metformina. A metformina ela tem uma ação interessante na diminuição da secreção de insulina, que é um fator de crescimento tumoral, por exemplo, e que provoca alterações inflamatórias no nosso corpo. Então, ela teria uma ação antioxidante interessante e... também está associada a essa teoria que jejuns, né, dietas com pouca caloria,
prolongariam a vida. A aplicação deve ser feita com muito cuidado, porque a metformina ela pode ter efeitos colaterais complicados. Então, sempre procure um especialista. Especialista na metformina é um endocrinologista, que desde o lançamento da metformina tem estudado esse produto. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, compartilhe.